Okay, so we have seen the awesome promises of God, where He's promising, the Lord is promising wonder, a wonder in your life, right? That all the things that have bothered mankind in this life, He has promised to take them away as you begin your new and higher calling, higher life in eternity, right? So that's a your new promise and higher calling, higher life in eternity, unignored, right? That's a higher calling that should cause us to invest in and recruit all our resources as mind and time and effort to reach out for the Lord, because He has spoken awesome promises, right? Nosso todos os nossos esforços, investimento, tempo para alcançar outras pessoas para o Senhor, porque Ele nos deu tal promessa, certo? Também nós temos muito mais para cobrir, mas eu quero olhar agora. Lembre-se que estamos no livro de Daniel, capítulo 12, ele disse: muitos que dormem no pó da terra irão acordar, outros para a vida eterna e outros para vergonha e desprezo eterno. E simplesmente pegamos a parte daqueles que serão ressuscitados e glorificados para a eternidade no céu, certo? Se vocês me permitirem cobrir um pouco sobre... apenas cobrir mais um pouco antes de deixá-los ir, para que possam ver o que o Senhor tem armazenado para vocês na glória. Apenas uma última parte final, então vou deixar vocês ir por hoje, aleluia. Aleluia. Então, estes são aqueles que são ressuscitados para a vida eterna, para a glória. Aleluia. Antes de eu lidar com uma parte muito importante, que é o que leva para vocês herdarem então os corpos, a eternidade. Então ele fala, essencialmente ele fala sobre vida eterna. Isso é tudo que temos falado a respeito, vida eterna. Que a glorificação é essencialmente vida eterna. Isso que o Senhor tem dito neste dia todo. Nós vimos também no Daniel 10 o juramento de que essas coisas devem acontecer. Ou seja, isto é uma garantia, uma promessa, está estabelecido. Aleluia. E agora, ele está dizendo que vocês irão entrar, que em um ponto até mesmo você sabia que a igreja entraria, certo? É por isso que vocês precisam se preparar, porque a realidade disso está prestes a ser cumprida. Então, aquela vida eterna que o Senhor está falando, o que mais podemos aprender sobre aquela promessa de vida eterna, conforme ainda estamos aqui? O que mais podemos aprender sobre isso conforme estamos aqui, enquanto ainda estamos aqui? Agora estou lendo 1 Coríntios, capítulo 3, versículo 9, ele diz o seguinte, capítulo 2, 1 Coríntios 2, versículo 9, ele diz: as it is written, what no eye has seen, todavia, como está escrito, olho nenhum viu, ouvido nenhum ouviu, mente nenhuma imaginou, o que Deus preparou para aqueles que o amam. Esta é a última escritura que estávamos lendo, onde lemos algumas outras escrituras do livro de Jó, onde é insondável, é desconhecido, não se pode encontrar as coisas que o Senhor preparou para vocês, que estão sintonizados aqui globalmente, e aqueles que irão receber Cristo. E no livro de Apocalipse 21, versículo 1 ao 8, novamente, ele fala sobre aquela mesma promessa, com ênfase em algumas coisas que pode fazer com que você perca aquela promessa. Você pode ver que eu estou tentando tomar o meu rumo
para aquilo que pode te bloquear, perder essas promessas que vocês amaram aqui hoje, certo? Ele diz, então vi novos céus e nova terra, pois o primeiro céu e a primeira terra tinham passado e o mar já não existia. Vi a cidade Santa, Nova Jerusalém, ou seja, aquela que não tem pecado, que descia dos céus da parte de Deus, preparada como uma noiva adornada para o seu marido. Ouvi uma forte voz que vinha do trono e dizia, agora o tabernáculo de Deus está com os homens, com os quais ele viverá. Eles serão os seus povos. Versículo 4, ele diz, o próprio ele enxugará dos seus olhos toda lágrima, não haverá mais morte, nem tristeza, nem choro, nem dor, pois a antiga ordem já passou. Versículo 5, ele diz, aquele que estava sentado no trono disse, eu estou fazendo novas todas as coisas. E acrescentou, escreva isto, pois estas palavras são verdadeiras e dignas de confiança. Serão cumpridas. Versículo 6, ele diz, disse-me ainda, está feito, eu sou o alfa e o ômega, o princípio e o fim. A quem tiver sede, darei de beber gratuitamente da fonte da água da vida. O vencedor herdará tudo isto, e eu serei seu Deus, e ele será meu filho. Então agora ele está rapidamente começando a dizer, quem é que vai receber esta promessa? Esta bênção e profecia, aqueles que são vitoriosos, vencedores, os vencedores, aqueles que vão vencer o quê? A carne, vencer o pecado, vencer o mundo, prevalecer sobre o mundo com as suas pressões, em suas pressões. Então ele está dizendo que eles herdarão tudo aquilo, a nova terra, o novo céu, Nova Jerusalém, o trono, os serafins, os querubins, tudo. E são imagens da criança, do novo mundo, da nova vida que Deus nem mesmo ainda abriu, porque vai te assustar, vai te surpreender. Então, se você soubesse que o ministério seria tão massivo assim, teria te surpreendido. Então, Deus trouxe pouco a pouco para que você pudesse digerir. Então, versículo 8, ele traz claramente aqueles que não vão herdar. Aquele é um alerta. Bandeira vermelha para vocês, que mesmo que você ame aquela vida eterna, no entanto, isso é o que vai te impedir de herdar tudo isto. Porque ele diz, os seguintes não entrarão. Versículo 8, então ele diz, mas os covardes, ou seja, aqueles que têm medo de sair e pregar Jesus, eles não querem pregar, esses são os meus amigos advogados, se eu pregar eles vão me perseguir, vão pensar que eu estou louco. Não, eu estou muito ocupado para isso. Isso é covardez. Os covardes, ele não vai permiti-los. Não, eu não posso fazer isso aqui, porque eles têm uma mente diferente. Eu vou falar para você o porquê. Se você for a eles, eles vão pensar que você está confuso. Então, esses são os covardes, aqueles que temem por sua reputação. E ele diz, os covardes, os incrédulos, ele diz, aqueles que não crê lá fora, o mundo ateísta, os incrédulos, aqueles que estão na igreja, até no púlpito, eles não creem que o Senhor Jesus pode prover para eles, então eles se corrompem dizendo, semeia uma semente aqui. Eles não creem que Deus pode tomar conta deles, os incrédulos. Será que estamos juntos agora? Isto é muito sério, porque em primeiro... Eles pensaram que eles precisam pregar sobre dinheiro para sobreviver? Não, de forma alguma. Simplesmente prega o evangelho do Messias e deixa o Senhor tomar conta de você. Ele sempre te vê. O evangelho da eternidade precisa ser intocável, com nenhuma forma de coisas que pode mudá-lo ou corrompê-lo, certo? E ele diz, então, os incrédulos, os depravados, são os ímpios, os assassinos, os abortos, os que cometem imoralidade sexual. Quando entra nisso, você quase vira um paralelo.
é você ver como se a igreja tivesse começado a compartilhar nessas qualidades que não entram no céu. Imoralidade sexual, porque há imoralidade sexual na igreja. Então você vê o compartilhamento de traços entre aqueles que não entram com a igreja. E é por isso que você está aqui, para chamá-los ao arrependimento, certo? E dê a eles uma oportunidade. Eu sei que vocês... Eu sei que nós temos zero tolerância, porém, dê a eles uma oportunidade, até mesmo os hindus. Se você pode alcançar um muçulmano, dê a eles uma oportunidade, até mesmo um católico. Não condene eles que vocês são idólatras, não. Simplesmente vai ao... Alcance eles, até você saiu de algum lugar, certo? Então alguém se esforçou até que sua alma fosse ganhada para Jesus, certo? Isso é muito sério. Então dê uma oportunidade a eles por conta do tempo. Então, imoralidade sexual, os que praticam feitiçaria, os idólatras e todos os mentirosos. Os mentirosos estão na igreja, até no púlpito onde hoje você vai por todo mundo e muitos países e você tem falsos profetas correndo, colhendo dinheiro. Tudo, certo? Então ele está dizendo que estas coisas vão te impedir. O lugar deles será no lago de fogo que arde com enxofre. Esta é a segunda morte. Então isto é muito sério. Então, esta vida eterna da qual ele está falando também está definido no final do livro de 1 João 17. Antes de 1 João capítulo 5, João 17, versículo 30. João 17, 30, eu estou correndo porque queremos terminar algumas coisas aqui. João 17, versículo 5. É um pouco cold, right? Ou você está bem? Um pouco cold. Ok, então Randy vai switch off the two ACs in front here. Ok. So now. Então agora, João 17, versículo 3, ele diz, agora, isto é a vida eterna, ele está definindo. Esta é a vida eterna, que te conheçam, o único Deus verdadeiro e a Jesus Cristo, a quem enviaste. Então está muito claro, tudo que ele tem falado hoje sobre aquela vida eterna que foi colocada na sua frente é conhecer Jesus Cristo e Deus Pai que ele veio introduzir. Aleluia! Ele veio introduzir Deus, o Deus Todo-Poderoso, à humanidade. E o caminho lá... Capítulo 14, versículo 6, ele diz, Jesus respondeu, eu sou o caminho, a verdade e a vida, ninguém vem ao Pai a não ser por mim. Esses são passos muito básicos, porém que eu preciso mencionar-lhe, que o caminho para aquela vida tremenda, promessa de glorificação, é Cristo Jesus, conhecê-lo bem e se submeter em suas ordenanças. E ontem nós vimos um pouco disso, certo? Nós vimos que você vive sua vida olhando para Jesus, a vida de Jesus como a vida dele como exemplo para a sua vida. Número 2, focando nos ensinos de Jesus. Nós vimos essas coisas, certo? Aleluia. A humilhação que nós vimos em Filipenses capítulo 2, até mesmo a obediência até a morte e morte de cruz. Em Romanos capítulo 6, 23, simplesmente permita por um momento passar por isso, povo abençoado, antes de eu tocar agora nas coisas que vai impedir você de entrar lá. Ainda estão comigo? Romanos 6, 23, os salários. Romanos 6, versículo 23, ele diz o seguinte. Ele diz, pois o salário do pecado é a morte, mas o dom gratuito de Deus é a vida eterna em Cristo Jesus nosso Senhor. Então ele está dizendo, tudo isso que ele prometeu é um dom, um gift, ou um presente. Para o quê? Pelo quê? Fidelidade. Por amar Jesus fielmente, por amar Deus Pai fielmente, por amar Deus o Espírito Santo fielmente, por caminhar em sua salvação cristã de acordo com os requerimentos de santidade fielmente. A palavra é fielmente, então ele está recompensando você com vida eterna. João capítulo 3, 16, mas vamos ouvir aqui. Tudo bem, eu posso ler João capítulo 10, primeiro versículo 20.
conforme começamos a encerrar, João 10, 27 e 28, ele diz o seguinte: estou muito grato que há um clero muito sênior aqui, de fora do país e também do país, e ele diz: as minhas ovelhas ouvem a minha voz, eu as conheço e elas me seguem. Eu lhes dou a vida eterna e eles jamais perecerão. Ninguém as poderá arrancar da minha mão. Meu Pai, que as deu para mim, é maior do que todos. Ninguém as pode arrancar da mão de meu Pai. Eu e o Pai somos um. Agora ele diz: ele dá a eles vida eterna e ninguém pode tirá-los da mão deles. Tome muito cuidado com as doutrinas que estão no mundo, porque isso eles confunde com a vida com uma segurança eterna de salvação. É uma mentira do diabo, que quando você nasceu de novo, é isto, que você continua indo para o céu, não importa o que você faz. Nunca, jamais. Nós vimos que o Senhor avisa uma igreja que nasceu de novo, recebeu o Espírito Santo, provou dos dons espirituais, os celestiais, uma igreja que nasceu de novo com altas credenciais, até mesmo vendo os poderes da era vindeira. Isso parece como esta igreja que viu a nuvem de Deus, a chuva e os aleijados. É uma igreja muito alta, não é uma igreja ordinária, porque são credenciais muito altos. Será que eu posso ler? Nós já lemos várias vezes, então você conhece Hebreus capítulo 6, 26, onde ele fala sobre os abusos da graça para uma geração que está abusando da graça, e Hebreus capítulo 10, onde ele avisa sobre o abuso da graça, esta geração que está abusando da graça. Ele também avisando em 2 Pedro capítulo 2, 19, uma igreja que está abusando a graça para uma geração que está abusando a graça. Então, isto é claro. São pessoas que nasceram de novo. Não são pessoas que... Não, para começar, eles não, nem eram parte de nós. Não, de forma nenhuma. Eles nasceram de novo e receberam o Espírito Santo. Então, ele está alertando. Cuidado com essa escritura. Eu dou a eles vida eterna, mas o Pai me dá a mim. Ninguém pode arrancá-los das mãos do meu Pai. Eu só quero mencionar o fato de que Jesus é a sua vida eterna. Em outras palavras, ele é o seu caminho, portão para a vida eterna. Ele é nomeado, ele recebe aquela autoridade. Se você vê João capítulo, Daniel capítulo 5, você quase escuta Daniel dizendo, onde ele dá para uns, ele dá vida eterna, e para outros ele julga. Aleluia. Então, cuidado com essa história de segurança eterna, que você, com essa complacência, que você só precisa se sentar agora e você já chegou. Porque a salvação é uma batalha diária, muito séria, onde o Senhor, por... desenha uma imagem da salvação cristã como uma batalha onde os soldados romanos estão usando o capacete, a couraça, a espada e o escudo, a definição de Deus da salvação. Nunca para complacência. Será que estamos juntos? Então, a vida eterna da qual estamos falando hoje, se você for para João 3,16, o Senhor fala aí de uma forma como se você já tivesse recebido. Eu quero clarificar isso também, certo? João capítulo 3,16, porque novamente esta é uma outra complacência vindo à igreja, onde eles podem mentir para vocês. E você começa a pensar que vocês já chegaram lá e você começa a relaxar, e então o diabo começa a plantar os capins, no seu, os joios em seu coração, e você é enganado. Então ele diz, João 3,16, porque Deus tanto amou o mundo que deu o seu Filho unigênito, para que todo o que nele crer não pereça, mas tenha vida eterna. Então ele está dizendo nessas escrituras, se você ler no contexto, ele está dizendo agora que a vida eterna é alcançável agora. É por isso que eu quero falar disso. É como se você recebesse Jesus, você já tem isso. Sim, tem uma razão pela qual ele está falando desta forma. Em outras palavras, você poderia dizer, uau, eu recebi Cristo, então eu tenho vida eterna.
Então você simplesmente se senta e relaxa, mas eu quero lidar com isso, falar sobre isso. Ele está falando do presente. Ele está falando como se a vida pudesse ser alcançável aqui e agora. Então é disso que eu quero falar. E uma outra escritura, João capítulo 3, versículo 36, novamente, ele diz: quem crê no Filho tem a vida eterna. Já quem rejeita o Filho não verá a vida, mas a ira de Deus permanece sobre ele. Quem crê no Filho tem a vida eterna. Novamente, ele está falando da atualidade, do presente, do aqui e agora. Eu só quero que tomemos um pouco de cuidado aqui. Eu só quero explicar a vocês o que isso significa, certo? Ele está dizendo em 1 Tessalonicenses, capítulo 4, 17. 1 Tessalonicenses 4, novamente, na atualidade, no presente. É como se a vida eterna começasse já aqui. Eu quero explicar para vocês deliberadamente. Aleluia. Aleluia. Para que vocês possam ir ajudar a igreja lá. Ele diz, 1 Tessalonicenses, capítulo 4, 17, a escritura do arrebatamento. Então ele diz, versículo 17: depois nós, os que estivermos vivos, seremos os com eles nas nuvens para o encontro com o Senhor nos ares. Assim, estaremos com o Senhor para sempre. E o último que eu estou lendo para vocês, os últimos dois, Romanos 14, 8. Romanos 14, 8, então vou explicar todos juntos. Romanos 14, 8. Ele diz, se vivemos, vivemos para o Senhor, e se morremos, morremos para o Senhor. Assim, quer vivamos, quer morramos, pertencemos ao Senhor. Muito poderoso. Então deixe-me explicar o que ele quer dizer aqui. Então, quando o Senhor está descrevendo a vida eterna da qual eu falei aqui hoje, aquele corpo glorioso, aquele maravilhoso, maravilhosas promessas inexpressíveis de Deus, promessa de estar na eternidade com corpos gloriosos e compartilhar no protocolo da natureza divina de Deus. Quando ele está falando desta forma, povo abençoado, ele está falando como se em uma sentença presente, como se você recebe Cristo e você tem vida eterna aqui. Há uma razão pela qual ele diz isso. Ele está dizendo porque, essencialmente, quando você nasce de novo, quando alguém nasce de novo, você simplesmente olha para eles e você pode saber. É disso que ele está falando. Novamente, deixe-me repetir. Ele está dizendo que deveria ser aparente, muito óbvio, quando alguém é nascido de novo. Você simplesmente deveria vê-los e saber que essa pessoa é nascida de novo. Então ele está estendendo isso, que a razão pela qual você nasceu de novo é para escapar o inferno e receber a vida eterna, certo? Olha isso agora. Ele está dizendo que aqueles que são nascidos dentro do reino de Deus, até mesmo agora, né? Agora mesmo você pode vê-los. Não que eles, nós já recebemos, é isto, acabou. Não, é que você pode dizer que quando o arrebatamento acontecer, eles terão como um evento futuro, certo? Ele está dizendo no presente que aqueles que estão andando com Cristo e andando corretamente com Ele, eles têm eternidade. Essa garantia que eles colocou diante deles. Por quê? Porque eles estão com eles. Eles se venderam para viver com Cristo. Onde o mundo, quando o mundo está perseguindo Jesus, eles também são perseguidos. Quando o mundo se abandona Jesus, eles também são abandonados. Quando o mundo abandona o Evangelho, eles também são rejeitados. Os abusos que são direcionados a Cristo também são direcionados a eles. A eles. É isso que ele está dizendo. Quando você vê esse tipo de cristão, você pode dizer que é muito garantido, quase garantido que eles vão entrar. É desta forma que ele está falando. Não é para todos, mesmo aqueles que estão em pecado profundo, que terão vida eterna, de forma nenhuma. Ele está dizendo que eles caminham com Cristo de uma forma que você pode dizer,
porque são perseguidos com Jesus, são abusados com Jesus, são rejeitados com Jesus, eles são abandonados com Ele, defamados. Então, no final, eles morreram. Se você vê nas formas que eles estão andando, na forma que eles andam, é como se eles tivessem morrido e ressuscitado com Ele nesta presente, vida presente. Este é o contexto. Então, a próxima fase, se você olhar para Eclesiastes capítulo 12, versículo 7, Eclesiastes 12, 7, agora ele fala sobre a vida eterna como um evento futuro, aleluia. Eclesiastes capítulo 12, estamos juntos? Versículo 7. Ele diz: o pó volte à terra de onde veio, e o espírito volte a Deus que o deu. Isto é muito poderoso. Ele já está dizendo que todos vivem eternamente. Simplesmente sabe que você sempre viverá eternamente. A morte não é o seu fim. Então você precisa se preparar para a vida após. E é por isso que vocês estão aqui, para preparar as pessoas em seus países, para se prepararem muito bem para a vida após. Então depois ele diz, no livro de João, capítulo 11, 25 e 26, o próprio Jesus falando ali. João 11, 25, 26, então eu vou resumir para vocês. Ele diz: disse-lhe Jesus, eu sou a ressurreição e a vida. Aquele que crê em mim, ainda que morra, viverá. E quem vive e crê em mim, não morrerá eternamente. Você crê nisso? Então, novamente, o Senhor coloca isso como um evento futuro. Apenas para que você saiba isto profundamente, possa discernir e distinguir, porque às vezes esta teoria, ou seja lá o que é, esta doutrina, sendo espalhada lá de uma segurança e eternidade, pode dizer, oi, você pode pensar, uma vez que eu nasci de novo, já é isso? Não, de forma nenhuma. O Senhor disse que você precisa do Espírito Santo todo o tempo para que você possa navegar de forma correta e naquele dia você seja encontrado corretamente preparado, certo? Então, uma outra escritura sobre o arrebatamento da igreja, 1 Tessalonicenses, ele fala sobre o evento futuro, certo? Então, qual é a mensagem ali? Será que eu posso falar isso? Então ele está dizendo que se você é nascido de novo apropriadamente, nascido de novo corretamente, caminhando com o Senhor, ajudado pelo Espírito Santo, a rejeição, você é separado do pecado, do mundo, você pode... As escolhas em vida, ele está dizendo que então você já tem a vida eterna aqui, para que está para ser revelada, ainda para ser revelada. Será que chegamos ali? Será que eu posso dizer de forma mais fácil e melhor para vocês? Eu estou dizendo o seguinte, que a morte se torna uma continuação do que você tem. A morte simplesmente se torna uma continuação daquilo que você já tem, porque você já decidiu andar com Cristo, não importa o quê. Em outras palavras, ele está dizendo, você pode tê-lo se você é nascido de novo. Mas por conta da apostasia, você precisa discernir isso corretamente. Então isso não é universalmente aplicado, certo? Aleluia. Por isso que ele promete um evento futuro em João 15. 14, 1 e 13, ele promete a vida eterna ali, onde ele virá e te levar para a casa do Pai. Ele agora está prometendo um futuro. Aleluia. E em 2 Coríntios capítulo 5, versículo 8, ele promete um evento futuro, certo? Romanos 8, 18. Então, quando você entra a eternidade, Apocalipse 19, você entra a vida eterna. Apocalipse 19, 6 e 9, eu quero ler eles rapidamente.
Ele diz, ele diz o seguinte: quando você entra a vida eterna prometida, Apocalipse 19, 6, a partir do 6, então ouvi algo semelhante ao som de uma grande multidão, como estrondo de muitas águas e fortes trovões que bradava: Aleluia! Pois reina o Senhor nosso Deus, o Todo-Poderoso. Regozijemo-nos, vamos alegrar-nos e dar-lhe glória, pois chegou a hora do casamento do Cordeiro e a sua noiva já se aprontou. Para vestir-se foi-lhe dado linho fino, brilhante e puro. Então ele diz: o linho fino são os atos justos dos santos. Então, versículo 9, ele diz: e o anjo me disse: escreva, felizes os convidados para o banquete do casamento do Cordeiro. E ele acrescentou, estas são as palavras verdadeiras de Deus. Então, ele está simplesmente dizendo que dentro das coisas que você faz no céu, é uma celebração sem parar. Aleluia! Uma celebração sem parar, e tendo tremendos jantares e programas do casamento do Cordeiro de Deus. Então, novamente, ele disse: receba o que estamos dado, que você vista a veste, você precisa agora e decida: não, para mim eu vou entrar no reino de Deus. Ninguém nasce de novo para entrar no inferno, certo? Ah, sim, para mim eu quero entrar no reino de Deus, conforme as escolhas da sua vida que você faz aqui. Eu não quero entrar muito sobre isso, porque lidamos com outras coisas mais importantes na nossa frente. Então ele diz: Mateus, será que alguém pode ler para mim para que possamos ser mais rápido? Leia para mim, Mateus 26, 29. Mateus 26, 29. Eu digo que de agora em diante não beberei deste fruto da videira até aquele dia em que beberei e o vinho novo com vocês no reino de meu Pai. Então ele está dizendo que haverá uma festa. O próprio Senhor Jesus deu, ele disse ali. Leia uma outra. Leia 1 Coríntios 13, 12. Você vai ler muitas escrituras à nossa frente. Agora, pois, vemos apenas um reflexo obscuro, como em espelho, mas então conhecerei plenamente da mesma forma com que sou plenamente conhecido. Em outras palavras, ele está dizendo que haverá uma grande reunião com Cristo no céu. Estou simplesmente tocando algumas coisas do que daquilo que você terá no céu, que haverá cerimônias no céu, e também haverá as festas, o banquete do Cordeiro, até mesmo as parábolas sobre os bois que foram abatidos. Então você terá um corpo onde você pode comer e não se tornarão obesos de forma nenhuma. Aleluia! Vocês irão aproveitar. Agora vocês comem por conta de uma necessidade. Vocês não vão sentir fome nem necessidade lá. Você vai comer simplesmente para comunhão, para aproveitamento. Isto é muito sério. Obrigado você que aplaudiu. Então ele diz o seguinte, Mateus 17, 1 e 3, nós já lemos. Nós vimos a glorificação, não se importa. Mateus 17. Esse é o monte da transfiguração, nós já lemos, certo? A grande reunião com Cristo que vocês veem, aqueles que foram transfigurados tiveram com Cristo, aqueles que foram transfigurados nesta vida. Então ele está dizendo que haverá um grande encontro com Cristo na transfiguração. Então ele diz, Apocalipse 9, estou tocando apenas algumas coisas daquilo que vocês estarão fazendo no céu, meu filho. Jesus ama vocês. Aleluia.
Aleluia. Nós estamos lendo agora Apocalipse. A great multitude, which no man could number, of all nations and kindreds and people and tongues, stood before the throne and before the Lamb, clothed with white robes and palms in their hands, and cried with a loud voice, saying, Salvation to all which sitteth upon the throne and unto the Lamb. Very powerful. So we will worship nonstop. And the kind of bodies we have, you cannot get tired. We will worship the Lord satisfactorily, finally, without any inhibitions, any interferences now. At the right place, we will worship. I'm simply mentioning a few things that will happen over there. And then Revelation 22, verse 3. It's easier this way. Somebody reads for me, and then we'll finish up. And there shall be no more curse, but the throne of God and of the Lamb shall be in it, and his servants shall serve him. We will serve the Lord non-stop. You serve the Lord, and then at one point you are going into your habitations in the new city, and then you are coming out. Vocês servirão o Senhor sem parar. Então, em um ponto, vocês vão entrar nas suas habitações, a nova cidade, e saírem. Quais coroas vocês irão usar? Aleluia! Então, vocês irão lá. It is impossible to breathe in hell. When you try to breathe, the flames go and really burn your lungs. And you see, when you try to cry, more flames enter. Eternally like that, tormented, my Lord. The biggest problem in hell is breathing. Breathing is very difficult. As they're struggling, they're like that forever, crying, I will honor your prophets if you give me another chance. They are crying, I will honor your prophets if you give me another chance. And at the same time, ringing in their heads all the time is, a cripple has walked, a cripple has walked, a cripple has walked, Jesus, cripple has walked, a cripple has walked, mighty cripple has walked. They are remembering opportunities missed forever, because you are finite and you have abused the infinite glory of God, so you cannot pay it. That's why it's not a rehabilitation center where they can say 1,000 years you have not paid, remove him. You are finite, and the infinite glory of the Lord, when a cripple walks or when he comes in the cloud, is infinite. So you cannot pay. So you have to stay there forever in the paying process. And the others, revival worship service before the Lord. People will be jumping before the throne throughout. Revival worship service with the sweetest worship, much more. Let me tell you, the first time the Lord made me listen to worship in heaven, I woke up and wept bitterly at the sweetness. It's incomparable. It was too sweet. He made me listen to the worship in heaven. When I woke up, I wept bitterly because it was too sweet. And so you will worship the Lord and you will serve the Lord eternally. Can you sit down? And so, Revelation 7:15, are you reading? 7:15. Therefore are they before the throne of God, and serve him day and night in his temple, and he that sitteth on the throne shall dwell among them. We are serving the Lord eternally. No getting tired, you are loving it, no fear, because you are holy. You are now in purity. You are in one accord. You see the Lord face to face now. It is ultimate. You have now arrived. That's why glorification is the final removal of sin from the believer. Finally, you enter in the presence of the Lord. Hallelujah. It's very serious, blessed people, what the Lord has in store for you people. Finalmente, vocês entrarão na presença do Senhor.
muito sério, povo abençoado, que o Senhor tem armazenado. You will reign with Christ. You give your authority over jurisdictions. You can't even say, oh, give your authority over jurisdictions. I don't. Your name is. I don't think I always. He's written there. And he will deliver. Oh. Hallelujah. Written there. We have promised with Christ. That is a big one. That one. Hallelujah. Chapter 12. That is the big one, that one. Second Timothy chapter 12. 2 verse 12. Second Timothy chapter 12. If we suffer, we shall also reign with him. Look at that. If we reign with Christ. If we suffer, if we deny him, also reign he also will deny us. Reign with Christ. If we deny him, he also... Just on a little thing... About a little bit of the activities you'll be involved in that glorious body. So now you are in the know. If I don't do this, I think I would have not. Para aqueles que vencer, muito poderoso, porque esta é a promessa de que quando a humanidade foi criada e dada jurisdição a eles, mas por conta da queda eles deu autoridade a Satanás. O reino deste mundo está com Satanás, mas ele prometeu destroná-lo. Lembram-se? É o que Jesus fez na cruz, ele destruiu as estátuas. Então o estabelecimento do verdadeiro reino está chegando. Então ele promete destronar Satanás e dar o trono, o reinado a Jesus. É por isso que quando, em Apocalipse capítulo 1, João está vendo Jesus, ele está vendo Cristo na glória da segunda vinda. Ele vê Cristo na glória da segunda vinda. Ele vê ele de pé lá como o rei de todo mundo. Então, olha para isso. Jesus também prometeu que ele compartilharia seu reino com ele também. Que maravilhoso. E há umas outras atividades em que você vai estar envolvido na eternidade. Você pode imaginar você reinando com ele. Você seria um bom rei. É por isso que você realmente precisa mudar seu caráter. Agora... Mas ali será possível porque você não é mais pecador. Você tem a imagem de Deus, você é justo e santo. Você não pode se tornar um ditador novamente porque os reinos, os outros reinos, foi todos esmagados. Então você estará no reino eterno de Deus. Aleluia. Então estaremos debaixo da autoridade de Deus.
nos corpos eternos, que onde o Espírito Santo reina completamente. Então isso será possível. Então você estará diretamente debaixo daquela obediência. Nunca mais haverá rebelião. Nunca mais. Aleluia! E vocês sabem muito bem que após o julgamento, ele diz que não haverá nenhum tribunal. Será que estamos juntos? Estamos juntos? Muito, muito poderoso. Mas os livros são sempre abertos, certo? Então, será que eu posso abrir um pouco da sua mente aqui? Podemos ler Daniel 7. Daniel 7, do versículo 13 ao 14. Em minha visão à noite, vi alguém semelhante a um filho de homem, vindo com as nuvens do céu. Ele se aproximou do ancião e foi conduzido à sua presença. Ele recebeu autoridade, glória e o reino, todos os povos, nações e homens. Começa do versículo 10. De diante dele saía um rio de fogo. Milhares de milhares o serviam, milhões e milhões estavam diante dele. O tribunal iniciou o julgamento e os livros foram abertos. Continuei a observar por causa das palavras arrogantes que o chifre falava. Fiquei olhando até que o animal foi morto e o seu corpo foi destruído e atirado no fogo. Dos outros animais. Então você vê novamente. Então há uma força, há um juízo. Só queria abrir sua mente, porque vocês são pregadores da palavra. Então há um julgamento, um juízo que acontece. Então as determinações já foram feitas. Isto é muito sério. Então há um outro juízo que acontece no trono branco do juízo de Deus. Eu só queria tocar nisso. Isso está subindo. Ele é levado à presença do Senhor Yahweh Elohim, meu amigo. Ele é levado à presença dele. Então é dado o trono a ele. E os livros estão lá e são abertos. Aleluia. Passo a passo. Tudo bem agora? Ainda estamos lendo o livro de Apocalipse, capítulo 2. Eu só toquei um aqui e outro lá para que vocês possam estar no céu, naquela gloriosa eternidade que compartilhamos a respeito hoje. Aleluia. E eles verão a sua face, e seu nome estará em suas frontes. Então você vê diferente aqui. Ontem eu tentei trazer vocês ao nível humano, falando sobre ciências, físicos, e como eles podem lidar com personalidades diferentes. Eles que... provavelmente são 10 mil dimensões, eles não conseguem lidar com isso, então eles estão chegando em uma outra coisa para ajudá-los, certo? Aleluia! Especialmente quando alguém aparece em 2 mil dimensões. Não sei quantas dimensões existem, ou quantas vocês precisam operar para passar pela parede e aparecer. Quantas dimensões você precisa para se mostrar ao mesmo tempo para 400 pessoas? Se mostrar para 400 pessoas ao mesmo tempo. Ou quantas dimensões você precisa para aparecer em um local sem nem mesmo passar pelo as paredes? Ele disse que vocês o verão face a face como ele é. Em outras palavras, vocês se operarão nas mesmas dimensões que ele. Ah, sim. Esta é uma promessa grande. Não pode ser explicada e exprimível. Por isso que são chamadas de promessas inexpressíveis. Não é possível percebê-las nesta vida. Ai, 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 ai. Apenas receba agora. Receba-o. Isto não é para isso. Até mesmo a adoção.
Os filhos da queda, a tragédia é que os filhos e filhas da queda, eles não têm capacidade para detectar o tesouro. Os filhos e filhas, normalmente eles rejeitam. Será que estamos juntos? Vocês conhecem a rejeição que eu passei, certo? É inacreditável. E somente quando começamos a levantar aleijados e curamos olhos cegos, você simplesmente está juntando eles para entrarem no reino de Deus. Arrependam-se, se apartem do pecado, mas a rejeição é inacreditável. Você precisa ser rejeitado, certo? And he only came to bring rain when clouds have come, my Lord, that people may not die. And look at this now, free of charge, without paying money, without asking for money. Olha isso agora, gratuitamente, sem pagar nada. Eu te digo, então é muito sério. Você não pode rejeitar a salvação, mas isso é muito poderoso. Revelation 14:13, Apocalipse 14:13, por favor. And I heard a voice from heaven saying to me. And I heard a voice from heaven saying unto me, write. Did you hear that? Blessed is taking death and is combining with blessedness. Morrem no Senhor daqui em diante. Ele está pegando a morte e combinando com bênção. A outra escritura que vimos é 2 Tessalonicenses, capítulo 4, onde ele diz, onde ele coloca a morte e a esperança juntos. E você vê que quando alguém morre nesta terra, morte. É como se o inimigo venceu, certo? Então agora, quando você nasce de novo, ele está dizendo que é isto que deve fazer com que os cristãos vivam totalmente diferentes do restante do mundo, porque para nós temos esta esperança eterna, que é colocada aqui em termos da glória eterna. Ele diz, abençoados aqueles que morrem no Senhor daqui em diante. Isto é maravilhoso. Aquele ponto, ele está falando do tempo onde, em uma hora em que o anticristo está reinando, a perseguição é grande, mas ele está dizendo, não, esteja firme em sua fé. Não renuncie. Você é abençoado. Então ele está pegando a morte e bênção e colocando juntos. Inacreditável promessa que temos. Por quê? Porque nosso Senhor Jesus derrotou a morte. Ele esmagou o ferrão da morte. Aleluia. Muito obrigado, Deus abençoe eternamente. Então agora leia para mim aquela escritura. Uma razão pela qual estou lendo. Continue. Diz o Espírito, para que descansem dos seus trabalhos. E os seus feitos o seguem. Então ele diz, por que eles são abençoados? Aqueles que dormem no Senhor. Número um, porque agora eles irão descansar da perseguição, do maltrato, da tortura e do acordar muito cedo todos os dias. Primeiro ônibus às 4h55, a pessoa já está lá fora com um megafone e dizendo, arrependam-se, o Messias está vindo, vamos parar de pecar. Ele julgou o mundo todo nos dias de Noé. Não brinquem, ele pode julgar o mundo todo. Por favor, o Messias está vindo. Todos se arrependam e parem de pecar. Arrependam-se e recebam Jesus. Veja, ele prometeu o reino do céu. Então, novamente, após terminar, ele se prepara para dar aulas no Reino Unido. A Margarete, quando ela termine, ela vai lá e diz, você sabia que eu era cego e agora recebi as minhas visão? Então, ele está naquele trabalho, ele está laborando para entrar no descanso de Deus, Jesus. Está trabalhando muito
muito para entrar no descanso de Deus. Então a primeira parte que você tem é, você vê aqui que é para entrar no descanso de Deus. Descanso da perseguição e descanso dos trabalhos, onde eles trabalharam tão duro no Egito, então eles entraram no descanso de Deus. Jesus trabalhou tanto, então ele entrou no descanso de Deus. Mas esta geração quer entrar no descanso de Deus sem trabalhar. Como? Eles são abençoados porque, número 2, que porque seus feitos, as suas obras seguirão eles. Então se pergunte, quais são os seus atos que vão te seguir? Não, eu tenho uma profissão, eu trabalho na Austrália. Sim, você pode dizer as coisas que vão te seguir. Os maravilhosos atos, obras, certo? Aleluia. Que Deus maravilhoso. E então, também está dizendo que há dois tipos de morte. Ele diz que abençoados são aqueles que morrem no Senhor. Se você olhar de João 8, versículo 24, o que ele diz? João 8, 24. Eu digo a vocês que vocês morrerão em seus pecados. É terrível morrer em seus pecados. Você pode ou morrer no Senhor ou morrer em seus pecados. E ele diz, abençoados aqueles que morrem no Senhor. E ele diz, terrível. Tem um outro ponto importante. Ele diz, horror, terrível será para aqueles que vão aparecer diante do trono branco de juízo com todos os seus pecados sobre suas cabeças desta forma. Ai, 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 realmente. Quando a oportunidade estava lá, olhem para isso, foquem em mim. Apenas dois lugares em que o julgamento acontecerá. Ou você, número 1. O julgamento vai acontecer ou na cruz ou no lago de fogo. Então você escolhe onde você deseja que seus pecados sejam julgados. É melhor você tê-los na cruz, certo? Onde Jesus carregou todos eles e eles foram julgados lá. Então será terrível para você ficar diante do grande julgamento, trono de julgamento do Senhor. Enquanto a oportunidade você teve aqui, por que você não tomou ela? Ah, por conta dos meus amigos. Ah, sabe, eu era um doutor e não era fácil, você sabe. Sir, eu creio que me confundi um pouco. O quê? No entanto, as consequências são eternas, são insuportáveis também. Então ele está dizendo que há dois tipos de morte. Ou você morre no Senhor, nesta terra. Certo, eu sei que você pode dizer, mas e quanto aos acidentes? Sim, são mortes, mas para mim, quando eu vejo na Bíblia, só há dois tipos. Mas e o câncer? Não, só dois tipos. Ou você morre no Senhor, ou você morre em seus pecados. E a razão pela qual as pessoas estão aqui é porque você possa correr para suas igrejas em seus países e lutar muito fortemente para ter certeza que alguém morra no Senhor. E deixe-me dizer que a diferença astronômica entre morrer no Senhor e morrer em seus pecados é inacreditável. Ai, ai, por favor, se Lázaro pode vir e me dar um pouquinho de água para minha língua, é tormento, meu Senhor. E você está sempre chorando e se arrependendo das oportunidades perdidas. Agora, eu quero ir para Lucas 16, se vocês me permitem. Termine o livro de João 8, 24. Se vocês não crerem quem eu sou, de fato morrerão em seus pecados. É uma profecia onde ele diz que vocês vão procurar por mim e vocês não vão me encontrar. Verso 21. Mais uma vez, Jesus lhes disse, eu vou embora, e vocês procurarão por mim e morrerão em seus pecados. Para onde vou, vocês não podem ir. Em outras palavras, o tempo chegará onde você vai procurar salvação, mas não vai encontrar. Ei, receba agora
E com muito cuidado, ele está dizendo, o tempo virá, onde mesmo se você procurar pela salvação e nascer de novo, você não terá. Isto é muito terrível, muito assustador. Então, ele está dizendo, é uma coisa terrível morrer em seus pecados, com seus pecados, carregando todos os seus pecados e aparecendo diante daquele trono, enquanto a oportunidade estava lá de se render a Jesus gratuitamente. Mas você dizer, não, eu me tornei confuso, porque para mim é diferente. Porque você não pode dizer tais coisas. Não há nenhum tipo de desculpa. Você sempre precisa receber Jesus e ser fiel a Ele. Então Ele está dizendo que haverá o descanso de Deus na eternidade. Você entrará no descanso de Deus. Isso que eu estava fazendo. Mas se você ir agora para Lucas 16, 19 ao 31, você vê Lázaro e o homem rico. O homem rico estava se comendo muito bem, comendo peixe, arroz e galinha, eu creio. Eu não sei o que ele estava comendo, porque havia coisas caindo debaixo da mesa, certo? Ele também estava se vestindo de púrpura. Creio que na maior parte ele comia arroz e galinha, certo? Eu estou simplesmente dizendo que a Bíblia está dizendo, minha filha Antila. A Bíblia diz que ele vestia púrpura primeiro e comer, sentar e comer coisas muito fascinantes. Então ele pensou por todo o tempo que aquilo significava o favor de Deus, que a prosperidade que ele tinha na terra, na verdade, significava o favor de Deus na sua vida. Ele deveria estar muito chocado quando morreu e se encontrou no lago de fogo. É por isso que o evangelho da prosperidade é uma tragédia. Então agora, lá dentro, tormento. Ele está dizendo, por favor, leia, leia, você pode ler, porque algumas pessoas podem não conhecer. Você vê que ele está pedindo um pedido de oração, tenha misericórdia de mim, Pai Abraão. Mas no inferno não há misericórdia. Sem misericórdia. No inferno não há misericórdia. Aleluia. Não há misericórdia. A oração, pedido de oração no inferno não é respondida. Não há misericórdia, não há piedade, não há compaixão, não há graça, não há arrependimento, não há salvação. E isso te leva de volta para Apocalipse 14. Se tivesse tempo, eu iria lidar, falar sobre o púlpito de madeira. Quantas pessoas querem que eu lido com isso? Quando o Senhor trouxe para mim o púlpito de madeira, muitas coisas, mas não vou conseguir lidar com isso, porque amanhã vou lidar com o inferno, aqueles que são ressuscitados para irem lá para baixo. Então é maravilhoso que ele está pedindo por piedade, mas não há piedade. Totalmente sem piedade. E ele está em tormento. No entanto, enquanto quando ele estava aqui, ele tinha oportunidade. Então ele deveria ser nascido de novo. Porque ele está dizendo, e quero que vocês saibam, que no inferno não há alguém que não creia. Todos no inferno creem. Uma vez que eles entram lá, agora eles creem em Jesus. Agora eles entendem a escritura de João, capítulo 3, versículo 16. Por Deus amou tanto o mundo, que ele deu seu próprio filho para morrer, para que possam receber vida eterna. Aqueles que creem nele são salvos. Eles recebem vida eterna e não perecem, não morrem no pecado, no inferno, mas têm vida eterna. Aquela escritura é muito vívida no inferno. Por que Jesus veio? Quando você ouve dizendo, Jesus dizendo, no inferno o entendimento é tão bom. Até que ele diz, você pode enviar alguém dos mortos, alguém que morreu, para voltar e avisar os meus irmãos para que não viessem aqui. Você não viu ele dizendo, por favor, pode me remover daqui? Por quê?
que ele sabe que tudo que entra no inferno nunca sai. Por isso, estou tirando o tempo para falar com vocês, para que você, porque agora vocês ainda não entrou lá. Vocês ainda não entraram. Se você entrar, você não pode sair. Por isso que ele não está dizendo, Mai Abraão, me remova, de forma nenhuma. Porque ele sabe que qualquer coisa que entra no inferno nunca mais sai de lá. Isso é chocante. Esta realidade é chocante. Então ele diz, por favor, envie alguém para os meus irmãos. Então agora ele se lembra das oportunidades perdidas. Leia, porque olha a resposta que ele lê é dada por Jesus, o próprio Jesus. And there was a certain beggar named Lazarus, which was laid at his gate, full of sores, and desiring to be fed with the crumbs which fell from the rich man's table. Moreover, the dogs came and licked his sores. And it came to pass that the beggar died and was carried by angels into Abraham's bosom. The rich man also died and was buried. And in hell, he lifted up his eyes, being in torment, and seeing Abraham far off and Lazarus in his bosom. And he cried and said, Father Abraham, Lazarus, and say to Lazarus, that he may dip the tip of his finger in water and cool my tongue, for I am tormented in this room. That he may dip the tip of his finger in water. Unbelievable. That scripture tells you that hell is a tormented in this room. É inacreditável. Aquela escritura de Lucas 16 diz que o inferno é um lugar real, que o inferno precisa acontecer, assim como o exército do céu, Cristo escondido, ele ficou de pé e disse, jurou e disse, essas coisas precisam acontecer. Se ele disse que alguém vai ser ressuscitado para o céu, isso vai acontecer. Se ele disse que alguém vai ser, se pessoas vão ser ressuscitadas para entrar no lago de fogo eterno, isso vai acontecer. No seu nível de contexto, você vê claramente nas escrituras o Senhor saindo muito claramente que os eventos acontecendo no que há eventos acontecendo no céu. A adoração. Então ele continua lá, ele diz, tenha misericórdia de mim, mas não há misericórdia no inferno. Mas Abraão respondeu, filho, lembre-se de que durante a sua vida você recebeu coisas boas, enquanto que Lázaro recebeu coisas más. Agora, porém, ele está sendo consolado aqui e você está em sofrimento. E além disso, entre vocês e nós, há um grande abismo, de forma que os que desejam passar do nosso lado para o seu, ou do seu lado para o nosso, não conseguem. E então ele respondeu, versículo 27, e você vê que se alguém alguma vez pensou que eu creio que quando as pessoas estão nos países desenvolvidos, há um pouco de confusão onde pessoas são julgadas por um tempo, depois de um tempo eles vão dizer, não, é o suficiente. No entanto, há um abismo eterno onde os dois lados não se encontram. Você não pode atravessar, passar de um lado para o outro. Versículo 27, ele respondeu, então eu te suplico, pai, manda Lázaro ir à casa de meu pai, pois tenho cinco irmãos, deixa que ele os avise, a fim de que eles não venham também para este lugar de tormento. Abraão respondeu, eles têm Moisés e os profetas que os ouçam. Esta parábola foi dada por Senhor Jesus. O Senhor Jesus estava simplesmente dizendo que os profetas do Senhor já estão lá embaixo. Eles já estão operando lá embaixo. Estão operando milagres e maravilhas. Na verdade, eles chamou o próprio Senhor lá embaixo. E Yahvé já veio. Então, ele levantou os aleijados, seus próprios aleijados, abriu os olhos cegos, os ouvidos surdos. Ele está operando maravilhas lá embaixo. E ele está dizendo, eu quero dizer, eles chamaram Yahweh.
e anunciaram globalmente Yahweh veio. E ele está dizendo, se eles podem te ver isto, um aleijado se levantando, anunciado publicamente na rádio. Ele está dizendo, eu acabei de voltar do céu, meu pai me deu as folhas das árvores da vida, isto é para as curas das nações, vá preparar o caminho para a vinda do Messias. Então ele decreta que o sangue de Jesus eterno vai fluir aqui, levantar aleijados, abrir olhos cegos, abrir ouvidos surdos, e eu já vi um aleijado andando. Ele diz, uou, e então em poucos dias acontece, ele diz, se você não consegue crer nisso, então você não é um material para o céu, pois o próprio Deus desceu lá. Você não é material para o céu. Ele diz, se eles não podem crer nos profetas de Yahweh, que vem do próprio Yahweh, enviado por ele com a mensagem, nem mesmo se Jesus for e morrer, ressuscitar e vir até eles, eles não podem recebê-lo. Ai. Nem mesmo se alguém morrer e voltar dos mortos e ir até eles. Não. Não. Eles perseguiram os profetas. Apedrejaram eles, mataram eles. Até mesmo o próprio Jesus apareceu, morreu por eles, ressuscitou. Eles ainda são atacados, destruídos por martelos, mortos por martelos, marretas. Coisa séria. Ele está chorando, ele está chorando, se lembrando das oportunidades perdidas. Ele está dizendo, meus irmãos e irmãs, leve isso a sério. Ele diz, não. Os meus profetas estão lá embaixo, não podemos enviar alguém. Já estão lá. Você entende o porquê Deus precisa julgar? Diz, não são material para o céu. And no request is answered. No request. Is answered. No prayer. How does it end? Rest. You finished, right? Two more verses. Can you read very fast? And he said, Nay, Father Abraham, but if one went unto them from now, there. Now that type of argument from hell. It's a back and forth from hell, back and forth with people in hell. You want to settle down and have a Camille, something small. There's a lot of conversation. They say, please. please, just a moment. Before you have the meal, please. Just give me just 1 year. No prayer requests are answered down there. The time for answering prayers is here. Meaning he remembers all the preachings. All the gospel preached. He remembers a cripple has walked. Say, hey, why is that doctor dancing like that? Why are you making yourself silly like that in the public? You're dancing. A cripple has walked. Blessed people, I'm a doctor. I've come to testify here. Why are you reducing yourself like that? Oh, when you are down there, that image is flashing all the time. Your fellow doctor. Now you understand why that doctor was always at the place where God has healed somebody. And so, there is
There is no prayer request answered. Let them take personal responsibility down there. The cripples are walking down there, including Muslim cripples. The blind are seeing, the deaf can hear. If they are dozing when the prophets are preaching, eon hour. You chose that instead of sleeping comfortably on your bed, you went to sit in front of the prophets and try to sleep on that chair. That's uncomfortable. You'd rather just sleep on your bed. If you chose, they'll say, oh, you know, I slept. No. No at all. I thought you sat there on the gravity of hell. And you listened well because you knew it was not man talking. The Lord was talking there. How? How did you do this? So and then finish up, I don't have time. And he said unto him, if they hear not Moses and the prophets, neither will they be persuaded, though one rose from the dead. Though one came from heaven and died for them. And went to Calvary. And died and resurrected. They will not hear. Wow. And so they must pass through the great tribulation. Serious stuff. And so there we were handling God's rest, part of what the activities will be in heaven. And then Revelation chapter 22, 4 and 5, have we read it? Okay, just read 2 Timothy chapter 4 and 8. 4 verse 8. And then later we can get to Revelation 22, 4 and 5. Henceforth, there is laid up for me a crown of righteousness, which the Lord, the righteous judge, shall give me at that day, and not to me only, but unto all men also that love his appearing. That is serious. He's saying that there will be an award ceremony. There are moments now when you're coming out of your habitations, you're going to the main ceremony, and names will be called, and people will be walking, going to receive the crown. No, I just want to know that mutawakisha vigelegele pale. No, I mean there. Professor Kach, what are you saying? I didn't hear you. You are still, she's saying, if you abuse this body you have now, you will not get the other one. That's what she's saying. She's saying, start by first maintaining this one. Otherwise, you will not get the other one. Amazing. So there will be award ceremonies and many other activities in heaven. What is the meaning of all that? I know I've not shared the vision of New Jerusalem, but the meaning of that is now 2 Peter chapter 3, 8 to 13. But, beloved, be not ignorant of this one thing, that one day is with the Lord as 1,000 years, and 1,000 years as one day. The Lord is not slack concerning his promise, as some men count slackness, but is long-suffering to us word, not willing that any should perish, but all should come to repentance. Com suas promessas, como algumas pessoas chamam de tardio. Mas ele deseja que todos, ele é paciente para que todos se arrependam e venham ao conhecimento da verdade e sejam salvos. Ele prefere que eles se arrependam. That everybody should take this promise of a glorious body, a glorious eternity with Christ, a glorious kingdom, glorious thrones, glorious life. Glorious eternity with God the Father himself. So he's willing. It's not as though he's out to catch you and now to punish you. No, he prefers you repent and come in. And he has sufficient space, right? And if you continue, we'll finish it up. But the day of the Lord will come as a thief in the night, in the which the heavens shall pass away with a great noise, and the elements shall melt with fervent heat,
the earth also and the works that are therein shall be bound up. Seeing then that all these things shall be dissolved. What kind of people ought you to be? Very fast, read it. What manner of persons ought you to be in all holy conversation and godliness, looking for and hasting unto the coming of the day of the Lord, wherein the heavens being on fire shall be dissolved, and the elements shall melt with fervent heat. Nevertheless, we, according to his promise, look for new heavens. New heavens. And a new earth. And a new earth wherein dwelleth righteousness. The home of the righteous. No entanto, nós, de acordo com a sua promessa, procuramos novos céus. Novo céu, uma nova terra, a casa dos justos. Aleluia! Isso foi segundo a Pedro, capítulo 3, versículo 8 ao 12. O Senhor está dizendo aqui para você, vocês precisam buscar um reino mais eterno do que este aqui, porque toda a terra será destruída. Se você tem investido aqui, ele está dizendo, esqueça disso. Agora vocês precisam começar a investir no reino que durará para sempre. E ele está dizendo, portanto, a casa do justo. Uma conversa santa, uma vida santa, a casa dos justos, justiça. Então a instrução é muito clara. Se você quer herdar aquele reino, você realmente precisa possuir, perseguir a santidade e justiça. Então, um corpo glorioso, sem câncer, sem diabetes, sem obesidade, mortes, sem dor, sem a fome, tudo isso tirado de você. Agora uma vida perfeita e eterna com Deus, segura. Ninguém vai tentar te bater com pedaços de paus lá. De forma nenhuma, você estará num lugar seguro na presença de Yahweh. E eternamente, como está dizendo, portanto, deve procurar para buscar aquele lugar. Que a terra será destruída. Então, que tipo de pessoas vocês devem ser? Viver vidas santas, porque você está buscando um novo céu, a nova terra, a nova Jerusalém, a casa dos justos. Então, a instrução é muito clara, que desde dia em diante você deve pregar arrependimento, santidade, justiça, temor ao Senhor. O Messias está vindo, prepare-se, todo o tempo. Você não pode parar. Não temos muito tempo, mas nós podemos ler Hebreus 11, versículo 10 ao 16. Não temos muito tempo. Eu tenho tudo, muito. Vamos continuar amanhã. Realmente buscamos uma cidade que... Você vê que a promessa é tão maravilhosa, como hoje... Ele está dizendo, você deve estar então olhando para aquela vida, aquela cidade eterna, cujo arquiteto é Deus. Ele está dizendo que este Deus que vocês adoram sempre cumpre suas promessas. But because of the promise of God, no matter the circumstances or what the physical looks, he fulfilled it. He fulfilled it, my Lord. He fulfilled it. He's saying, even you, no matter the circumstances, he will fulfill the promise of eternity with Jesus. Eternity with God. Vai cumprir a promessa da eternidade com Jesus. Eternidade com Jesus. Esses morreram. Todos esses viveram pela fé e morreram sem receber o que tinha sido prometido, viram-no de longe o soltaram, reconhecendo que eram estrangeiros e peregrinos na terra. Isso por conta das promessas, isso é Hebreus 11, 13, ele diz que você deve viver em Atlanta, Georgia, como um estrangeiro nessa terra.
Yes, there's no camera on you, so I can share with you. It is so bad. You said you had to be cold, right? É tão, está tão ruim lá. Você diz que você quer que você. She was simply trying to help somebody who said that you came to her. Ele estava tentando ajudar alguém que veio para a clínica dela em Atlanta, na Geórgia. Ele estava atendendo aquele paciente e a pessoa disse, eu quero me casar. Agora ela é arcebispo e ela disse, oh, deixa eu te ajudar, me dê um momento para que eu termine aqui. Então ela disse, você está planejando se casar? Então faça isso na igreja, eu posso te ajudar a encontrar um pastor que vocês façam isso corretamente. Porque hoje em dia há muito homossexualismo, mas a pessoa era gay. E foi diretamente a polícia reportá-la. Ela disse que estava muito suspeito porque ela ficou a maior parte quieta. Até que ela se perguntou por que ela está tão quieta e gelada. E a pessoa foi reportá-la. Ai, é tão ruim. Ele está dizendo, vocês devem viver aqui como estrangeiros. Você vai para o parque e começa a anunciar. E os gays estão se encontrando lá com os seus sistemas de músicas e eles chamam a polícia dela. E eles estão no parque público, na cidade de Atlanta. E ela está dizendo, o Messias está vindo. O pecado. Deus vai julgar o homossexualismo. Os sexuais estão lá beijando uns aos outros, as mulheres, então eles sempre chamam a polícia contra ela. De repente a polícia chega. Ela simplesmente sabe que ele chamou a polícia nela. Consegue terminar a mensagem uma vez. A polícia disse que ela estava fazendo barulho contra aquele povo gay, então ela pregou para o oficial de polícia e ele disse, eu creio nas coisas que você está me dizendo, assim como essas pessoas também sabem. Aleluia! Ele está dizendo, vamos viver nossas vidas nessa terra como estrangeiros. Está muito tóxico, é animoso, é muito mal. Por quê? Porque agora nós provamos um pouco da glória vindoura, vimos a própria nuvem de Deus vindo, vimos os aleijados andando, provamos um pouco daquilo que está vindo, então agora nós somos imparáveis, estamos olhando para a cidade cujo arquiteto é Deus, onde teremos paz e vamos celebrar com Jesus, onde o Senhor dirá, eu me lembro que você estava tentando pregar para eles, eles que perseguiram minha filha, e ele então vai te abençoar. Estamos buscando por esse dia. Ele está dizendo, como estrangeiros. Peregrinos na terra, os que assim falam mostram que estão buscando uma pátria. Eles estão buscando, desejando uma outra pátria. Aqueles que falam dessa forma e vivem dessa forma claramente demonstram, expressam em seu coração que eles estão buscando. Desejando um outro país. Eles querem um outro país, uma outra pátria. Versículo 15. Se estivessem pensando naquela de onde saíram, teriam a oportunidade de voltar. Se eles quisessem voltar para Haran, de onde vieram, eles simplesmente teriam ido. Mas eles estavam buscando um outro, um celestial. Versículo 16. Em vez disso, esperavam eles uma pátria melhor, isto é, a pátria celestial. Por essa razão, Deus não se envergonha de ser chamado Deus deles,
Eles preparou uma cidade na Nova Jerusalém. Aleluia! Então esta é a mensagem. E tudo que o Senhor deu durante todo o dia, esta é a mensagem. E vocês devem desejar outro país. Desejar e esperar por uma outra vida. Não sei o que vocês têm passado, mas eu dei apenas um exemplo aqui da minha filha. Ela é muito sênior, mas a perseguição é inacreditável. Ele simplesmente estava tentando ajudar. Alguém disse, eu estou planejando me casar, ela disse, oh, deixe-me ajudá-lo. Mas quando você disse que, quando você não sabia que eles estavam do outro lado, ai. Na Alemanha, crianças de 4 anos está dizendo aos pais, eu quero ser gay, e os pais estão honrando isso, meu Senhor. Eu creio que isso é abuso de criança. Não, nós só queremos o melhor para os nossos filhos. Por isso eles estão levando eles à cirurgia. Ai, meu Senhor! Brasil, no Brasil é inacreditável. Inacreditável. Quando eles entram no avião, eles são mais mulheres, menininhas do que as próprias mulheres. Tome muito cuidado. Quando eles entram no aeroporto, quando eles estão pegando as malas, eu estava dizendo às pessoas, não, esta aqui deste lado, não. Nós precisamos sair, mas eu creio que precisamos trazer uma tempestade a eles com o Evangelho. Porque muitos deles estão se arrependendo nas reuniões. Ele disse, eu só queria me arrepender. Você vê isso? Então está muito poderoso. Que cada pessoa receba a oportunidade de querer receber o céu. E seja lá com o tipo de cirurgias que eles fizeram, no dia do arrebatamento, eles serão reconstruídos com o corpo completo, com a glória eterna. Então, o diabo é um perdedor, é um mentiroso e perdedor. Ele vai perder. Então, vamos voltar. Estão buscando por uma ressurreição melhor. Nós vimos Mateus capítulo 8, leia para mim. Marcos capítulo 8, 35. Pois quem quiser salvar sua vida, irá perdê-la. Mas quem perder a sua vida por minha causa e pelo Evangelho, mesmo salvará. Salvará. De que adianta uma pessoa ganhar todo mundo e perder a sua alma? Isso é muito sério. Ele está dizendo que se você escolher perder essa vida aqui, simplesmente dar o Evangelho, então você ganha a outra, a vida eterna. Então ele diz o seguinte, algo muito sério. Novamente, deixe-me repetir isso. E se você oferecer essa vida agora para servir Deus, se você quiser me matar, que seja, então você vai ganhar aquele corpo eterno, aquela vida gloriosa e eterna. E ainda mais importante, ele está dizendo que a alma é o componente mais importante de você, dentro de você, da parte do próprio Deus. Ele está dizendo que a alma é um tesouro que o mundo todo. Ele está dizendo, quem pode comprar sua alma? Queira seja dólares dos Estados Unidos, do banco dos Estados Unidos, outros dólares do mundo não pode comprar sua alma. Foi necessário o próprio Filho de Deus, o próprio Deus, pagar o preço de você. Em outras palavras, é impagável. Toda a riqueza da terra não pode comprar a sua alma. Então lhe diz, olhem isso agora. No entanto, a melhor forma de perder a sua alma, deixe me colocar de forma melhor. A única forma que você pode perder a sua alma no lago de fogo é quando você ganha o mundo todo. Ok, deixe-me colocar ainda melhor. Colocar de forma ainda melhor. Eu disse, mas deixe-me colocar de uma forma, da melhor forma. Nesses dias, o inimigo descobriu que a alma é muito barata. Ele não precisa oferecer a eles toda a reserva de banco na Alemanha, na Singapura, oferecer para você para comprar sua alma. Ele descobriu que as almas são baratas.
Então ele não precisa trazer a riqueza da terra. Um pequeno café ou uma galinha, jantar com galinha, mas você tem um encontro com uma mulher. E aí as almas deles vão para o inferno, estão em pecado agora. Ela fez a escola, então esse homem agora compra ela um pouco de Fanta e um tipo de bolo específico, e ela bebe. Então o diabo descobriu que as almas agora são baratas. Apenas um jantar em um restaurante, em um encontro, e aí a sua alma se foi. Ele diz, quem perder a sua vida, quem tentar salvar a sua vida vai irá perdê-la, mas quem entregar a sua vida pelo Evangelho irá ganhar a sua vida. E adianta ganhar o mundo todo perdendo a sua própria alma. Uma Coca-Cola, uma Fanta, pecado sexual, e a pessoa já se entrega para baixo, lá para baixo. Ele está dizendo que a forma mais fácil de perder a sua alma no lago de fogo é você ir para esses evangelhos de prosperidade e ter seus filhos tocando dessas igrejas, oferecendo o mundo de fogo. Isso que há os pecados, as mentiras, e a presença de Deus não está lá, e você pode dizer que aquela perseguição levou eles a um caminho largo para o inferno. Isto é severo, certo? Um aviso, um alerta, essa perseguição de querer coisas, possuir coisas. Ele está alertando de uma forma muito séria. Como é que não temos muito tempo? Então, é por isso que ele diz que Mateus 24, no versículo 22, é o último que vamos ler e depois vamos sair. Vidinho importante, pois vocês não sabem a que horas que o Senhor virá. Ele está dizendo, por que vocês disseram que amam aquela eternidade e querem estar naquela gloriosa eternidade? Então, estejam alertas. Você deve vigiar agora. Sim, vigie. Tome muito cuidado agora, então, e estejam de vigília. Sejam vigilosos. Sim. A qualquer minuto pode acontecer. E você não quer perder isso. Aleluia. Há tanto, então amanhã nós vamos lidar com algumas coisas que pode fazer com que você não entre, certo? Por conta do tempo. Então aqueles que desejam receber o Senhor respondendo agora, Pai no poderoso nome de Jesus, repitam comigo. Eu me arrependo esta noite. Recebo Jesus em meu coração como meu Senhor e Salvador. Por favor, me ajude para que eu possa entrar no reino de Deus. Por favor, estabeleça a sua palavra no meu coração. Estabeleça o Espírito Santo na minha vida. Senhor, me dê zero tolerância ao pecado. No poderoso nome de Jesus, eu nasci de novo. Amém. Pai, ajude-os no poderoso nome de Jesus. E dê a eles zero tolerância ao pecado. E abençoe-os, meu Pai. Dê a eles um guardo pelas almas e pelas nações, para que possam ganhar essas nações em santidade para Jesus. No poderoso nome de Jesus, eu vos abençoo. Amém. Vejo vocês amanhã, o último dia.